dos Serviços Públicos divulgou pesquisa feita com profissionais de serviços essenciais, a maioria da área de saúde. Segundo ela, 36% estão trabalhando 12 horas ou mais por dia e 46% Olá, boa noite. de transporte público. 93% não tem hospedagem separada e tem que retornar para casa, colocando em risco os familiares. O Conselho Federal de Enfermagem... Boa noite, boa noite, boa noite. Vamos botar o vídeo ali, peraí, tem que compartilhar antes que eu comece a mexer aqui. Para não fazer porcaria. do Ministério da Economia também informou que a indústria brasileira vai entregar quase 15 mil aí, ó, ventiladores curte. nos próximos Daí, Éder Souza, beleza? Tamo junto. Vamos compartilhar. Também estão sendo reparados outros Epa, compartilhando em 3, 2, 1, cadê? Da Rádio Câmara de Brasília, compartilhar agora. Justiça. Compartilhar na sua linha do tempo. Obrigado. Começou. Aí, Márcio Foba Simonage, boa noite. O bloco das 22. Já tá lá teu pedido, maluco? Como é que tá, homem? Tranquilo? Como é que tá a trancagem aí em casa? Tudo beleza? Bora que é nóis. Amanhã é feriado, muda nada, né? Tô ligado, mas tudo bem, vamos lá. Tá, deixa eu botar aqui as... Eliane Mascarello, boa noite, tudo bem? Abraço, é nóis, ele. Vamos compartilhar aqui nos grupos, então? Bora, bora, bora. Na avaliação da deputada, a resposta "e daí?" ao aumento do número de mortes demonstra a falta de... Daí Vinícius 11, aí Eleven, dali manda um salve pra gurizada no 11 gás. Como é que tá 11, beleza? É preciso intensificar junto à sociedade. Não pode faltar gás, né, mano? Na avaliação da deputada, o chefe do executivo Tamo junto. Que é incapaz de administrar o país durante a pandemia do coronavírus. Vamos lá que nós estamos colocando nos grupos agora. Você pode ajudar aí também, coloca nos grupos aí, cara. Daí, Diego Artesão, beleza? Boa noite. Tamo junto, maluco. Onde é que eu tô? Aqui. Tô compartilhando nos grupos aqui, mas tamo indo. Vamos devagarito. Rock. Foi no Elite do Rock, no CNAR. E agora tá indo no Rock Pop. Daí, Alexandre Figueiredo, beleza? Vamos ver onde é que mais tem que voltar aqui. Vamos. Você pode compartilhar pro seu grupo ou na sua timeline também, ou não, sei lá, eu. Foi no Rock Pop, agora vai no Memes do Rock. Daí, Vinícius Zócoli, como é que tá, beleza? Aí, Giovana de Bona. Salve para mais uma quinta, é nóis. Compartilhando no grupo, vamos. Foi lá, agora foi no Rock Metal. Daí, Fernanda Lescano, beleza? Tamo junto. 250 milhões de reais ao SUS neste momento de combate ao coronavírus. Enquanto eles estão combatendo, nós estamos metendo aqui, ó, Rock Metal. Já foi agora no Rock Eterno. Pronto. Foi nos grupos de rock. Acho que sim. E aí, Marijane, beleza? Boa noite. Vamos botar fogo nessa quinta? Já estamos botando, cara. Só não dá pra botar muito fogo que nós estamos mexendo com álcool aqui, ó. Olha o álcool aqui da rádio, ó. Ei. Aí que tá. Daí, Jefferson Pereira, daí, garoto, parabéns pelos 16 anos do programa Força Livre, que venha mais e mais anos pela frente. De muito rock and roll, toca um The Doors. Boa pedida, Jefferson. Vamos tocar um The Doors, cara. Daí, Evandro Turcati, boa noite, gatão. Aí, mano, é nóis. Daí, o Diego, só tranquilidade, né, papai? Vai nessa. Fernando Lescano, boa noite, Fer. Tudo joinha? Cara, eu vou botar esse pedido aqui. Vai lá pro bloco das 10 e picos já, né, Jefferson? Deixa eu ver aqui para não falar besteira. Lá e... Ok. Repa, no bloco das 10 lá então, já tá. Fechou, tá na mão. Tá junto aí, ó. Daí, Vinícius Zócoli, Liette Pêssega, Fernanda Lescano, Vinícius Zócoli, Gilberto Martins, Alexandre Figueiredo, o Márcio Pichani, tamo junto. Bora que tá só começando aí o Força Livre, cara. Ó o Edio. Mano tradicional, beijo para Isadora e parabéns ao aniversariante da semana. Beijos, Isadora. Da Isa, beleza? Tamo junto. A Isa curte rock desde pequenininha, né, Isa? Tamo junto. Aí, Edio. Esse é o caminho, cara. Tamo junto. Bora. Tá começando o Força Livre. Eu não tomei nem café ainda. Vamos tomar um gole agora? Eita, vamos ver como é que vai estar hoje?
19. Vice-líder da oposição, o deputado Chico D'Angelo. Dá pra fazer umas 5 térmicas pelo menos com o café que tinha aqui. Nossa. Fala baixo. Tá bom o café? Ó, maravilha. Em função da emenda constitucional 95, que estabeleceu o teto de gastos. Não dá pra fazer cara feia? Senão quem faz o café me xinga depois. E aí? Obrigado pra galera que tá mandando aí os felizes aniversário e tal. A gente fez 16 anos de Força Livre nesta terça-feira, no caso, dia 28 de abril. A gente começou o Força Livre no 28 de abril também, era uma quinta. E há 16 anos. 16 anos atrás. E está começando o Força Livre, o primeiro Força Livre dos 17 anos, então. Nós vamos fazer 17 agora no que vem. Então, a 16, então, por enquanto. Vai. Então, vamos lá. Tá começando o Força Livre. Aí, Sérgio D'Ameto, beleza? Tamo junto. Ó, o Vini mandou ali, ó. Parabéns, Força Livre. Evandro, sempre imperdível. Taca ali café aí, gringo. Exato. É nóis, Vini. Metendo um cafezão ali. Faz parte, cara. Mudou. Amanhã é feriado, todo mundo fica em casa, descansar. Já estamos em casa, caçamba. Ô, Wagner Piccoli. Cowboy chama, liga o rádio logo, vai bombar o Força Livre. O Cowboy só ouve o programa depois da novela. O Gabriel Beckenregra, boa noite. Abraço da Volkswagen de Novo Hamburgo. Tamo junto aí, Gabriel. Ô, Wagner, manda um abraço. Ih, vai começar aí, ó. Manda um abraço pro Bolhão, cara. Faz tempo que eu não vejo ele. Cadê? Vinheta da Força Livre. Ai, não quero abertura, caracas. Vamos. Abertura. Viagem, abertura, comprar. Esta aqui. Quase não deu. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Tá começando o Força Livre! Era isso? Na Carway você encontra o Hyundai HB20, o carro mais premiado. Fechou, então começou o Força Livre dessa quinta-feira, dia 30 de abril, acabando o mês. Mais um, né? Aí, Lenir, boa noite, mestre. E aí, Lenir, beleza? Como é que tá em Passo Fundo? O Luiz Ganzela, homem a pescaria. Bora, meu, te puxa. Pescaria boa, cara. Vamos, tamo indo. Tá lá em Ibiza, na Espanha, o Luan, mas quer mais nada, velho. Estamos pescando, inclusive uma hora vamos aí pescar. Aí, Marijane Menezes, beleza? Novo emoji, Força Livre. Ó. O Killer Mano, câmbio, parabéns aí, patrão. Aí, Killer Mano, como é que tá, meu querido? É nóis. Ó, o Raniel aí toca o AC/DC Bagbal, toca. O Alcir mandou aqui, feliz aniversário atrasado. Tá atrasado, cara. Tá dentro do ano ainda, fica tranquilo. Vou botar aqui o pedido dele. Já, papo, foi. Deu. Tamo, gente, tamo aí. Fazendo 40 e poucos anos. 40 e poucos anos. Entendeu? Entendeu? Quem conhece, conhece. Tá ligado, né? Quem não conhece, não conhece. Então tá bom. Na verdade, esse ano eu nem sei se eu devia fazer aniversário, porque do jeito que estão falando aí, vão cancelar o ano, né? Então, vamos puxar. Aí, Erasmo Rosa, beleza? Grande abraço, como é que tá, querido? Residencial Flor de Lótus, boa noite, seu Flor de Lótus. Até vocês aí. Vamos estar começando o Força Livre nessa quinta-feira. 31, eu vou olhar de novo, 30 de abril, cara, bora! O Paulo Pisoni mandando aí, feliz aniversário. Boa noite, aniversário da semana, meus parabéns mais uma vez, abraço pra você e todos os de plantão. Tamo junto aí, Paulo, beleza? Então é o seguinte, ó, vai começar o Força Livre, tá começando no caso, a gente vai pra aqui na Rainha FM 90.9. Pra quem tá afim de curtir depois, tem 24 horas aqui direto. Entra aí no www.radioforçalivre.com.br. Você tem lá, tá funcionando. Tem o canal do YouTube, programa Força Livre. Procura lá, tem esse ao vivo e todos os ao vivo anteriores estão lá. Quase todos. Não tem todos, mas tem quase todos. Também tem o nosso canal no Instagram. Aí procura programa Força Livre no Insta. Tamo lá também. Tamo no WhatsApp 54999742061. Pode entrar lá, deixa a tua mensagem. Depois eu vou ver agora, não tô olhando o WhatsApp.
Até porque se eu for olhar agora, nós vamos ficar loucos aqui. Daí, Guibaço, beleza? Manda aí um salve pra... Aí, essa é velha, hein, Gui? Urra! Tá antigo, mais um pouco vai vir a masturbando lá também, né? Não. A de costa aí já é manjada. Essa aí me passa. Me erra, como diz o cara lá. Não, sem essa de costa, cara. O Evandro Paulo Rola, Anjos do Asfalto de Tupandi. Parabéns a vocês. E aí, Tupandi? Como é que vocês estão, beleza? E esse nome Evandro, que nome bonito, hein, velho? Eu gosto, não sei porquê. Sou suspeito, mas eu curto. Ô, Moacir Carlos Luz aí, Barões, curtindo, tamo junto aí, Moacir, beleza? Ó, que passo, rindo, kkk, certo? Ô, quem te mandou um abraço também foi a... Sabe, né? Então tá, não vai falar nada. Boa noite, velho, é nóis. Tem que estar ligado hoje, né? Teve um maluco caiu, né? O cara caiu nessa, é verdade. Mas faz parte. Então né? Deixa assim. Bora! Vamos! Começou o nosso Força Livre. Abraço aí pro Alexandre Colau da HC Comercial. Aí, Ale, tamo junto! Daí, Marlon Troian, como é que você tá, Marlon? Beleza? Temos o Josias Marcelino também tá aí, boa noite, brother, é nóis. O Cícero Lovatel, boa noite, mano, abraço. E aí, Cícero? Beleza? Farroupilha. Cara do céu, parece que não deu 5 minutos, cara, que eu comecei a fazer isso aqui. Justonato, e aí, Jussi? Milton Zoldan também tá aí, Milton? Acho que faz 5 minutos que eu comecei a fazer esse programa, faz 16 anos já. Muita coisa boa também, né? Fazer o quê? Quando a coisa é boa, o cara não vê nada e passa rápido, né? Então, vamos lá. Coisa boa tá rolando. O que é a central de não sei o que apareceu ali? Tô fora. Tá tudo certo, tá tudo funcionando. Tamo junto aí, né? Milton Zoldan, como é que tá, queridos? Beleza? Ó, o Cícero, parabéns. É nóis, Cícero, beleza? Tamo indo. Essa cadeira aqui tá avulsa aqui, né, no cenário. Vamos tirar ela. Aí, ó, agora ficou bonito. Cenário maravilhoso, completo com CDs e companhia. Tem mais um monte pra cá e tem mais um monte pra lá. Os caras me perguntam, mas só tem aquilo ali? Não, tem mais. Vamos lá, bicho. Agora ficou legal. Vamos abrir o Força Livre dessa quinta-feira, então? Bora! Hoje tem música nova aí da Hard Rock pra abrir o Força Livre, cara. Até deixa eu pegar aqui, ó. A gente vai abrir o Força Livre hoje com a música da Hard Rock. Aí. Mano, olha que responsabilidade que eu tenho aqui. Ô, Cícero, é merecido. É nóis, irmãozinho. O Jader. E aí, Evandro, beleza? Beleza? Ó, o Flor de Lótus pedindo pra ouvir um Hells Bells aqui. Vai rodar sim. O César também, Evandro, parabéns pelo aniversário e pelo programa, é tudo nosso. Opa, sempre, né, mano? Tô quase. Pera aí que eu tô tranquilo ainda. Ó, o Stefanão Quinton, Força Livre na área, programa animal. E aí, Renato, beleza? O Adriano Alesinano, boa noite, Evandro, tudo bem? Manda um kiss. Caraca, vai rodar um kiss sim, mano. Mais de um, inclusive. O Lucas Dutrey, que ele fez aniversário atrasado do Simão. Aí, Simão! Santa Maria na espera da Hard Rock. Não vamos esperar, cara, ó. Tá na hora. Vamos lá, vamos se ligar o Evandro agora. Pera aí que agora eu tenho que entrar no ar. Agora vai. Vamos abrir aí. Wagner Piccoli, manda abraço pro Bolhão aí, Wagner. O Bolhão tá sempre por aí. Faz tempo que eu não vejo ele, cara. Daí, Adriano Pelissari. Famoso Guilhermano. Vamos? Fica aí o ar-condicionado. Vai! Serviços para imóveis, serviços de limpeza para área comercial e empresarial. 1, 2, 3. Vamos botar o coisa só, ó. É pra entrar no ar tinindo. 2105-2777. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Garibaldi, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil e fora do Brasil.
Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha na internet, líder absoluto em audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo. Estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. É feriado amanhã, não muda nada, mas é feriado. Hoje é quinta-feira, 30 de abril, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 8 minutos, 17 graus na Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até a meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio, vai! O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e o WhatsApp aí pro 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net, acessa www.radioforçalivre.com.br. Veja lá, ó, deixa seu pedido, sua mensagem, vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. Vamos abrir o Força Livre dessa noite com a estreia da nova música da Hard Rock, Pareidolia. Vamos! E aí, galera, aqui é a Simone da Hard Rock. Pediu Hard Rock? Roda aqui no Força Livre. E aí, galera, aqui quem fala é o Killer Mano. Já que vai um, vai os dois. Hard Rock, fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. Daí, João Gomes. Ó o Killer Mano, bora! Música nova da Hard Rock no ar. Aí, Fran Frobos, dale! Tamo junto! Fechou, Marlon, beleza? Eu não sei a letra ainda, mas calma que a gente aprende. Que voz, hein, Adriano? Sonzeira, hein? Não se assusta que eu tô colocando som aqui. Colocando os pedidos. Aí, Leandro Bittencourt, Luiz Paulo Rauschild, Alencar Matiolo, manda! É nóis! Luiz Paulo vai tocar Amado Batista? Oh, vai! Sempre toca! Obrigado, irmão. É nóis aí, Killer! Ó o solo, velho! Galera do WhatsApp, dá um tempo aí que eu chego depois. Pareidolia.
música da Hard Rock, estreando hoje no Força Livre, Pareidolia. Agora a gente sai de Santa Maria e vamos lá para Castanhal, no Pará, com a banda Cafeína, Ideais. É o Força Livre no ar, vamos! The most insane events, the best songs only here at Força Livre. 16 years ago, taking the piece out of competition. Cê tá ligado? Manda teu pedido aí, manda teu recado, manda teu abraço. Te puxa o Força Livre, 16 anos, tirando a paz da concorrência. Onde é que tá o 16 anos aqui, cara? Aqui, ó. Os eventos mais insanos, as melhores músicas, só aqui no Força Livre, há 16 anos, tirando a paz da concorrência. É nóis! Da Eunice Sates, essa música da banda de rock é show, a banda é show! O Fábio César Friedrich, da Liarde, é nóis! Bora, meu! Entra aí no site www.radioforçalivre.com.br, tá a fim de curtir o programa ao vivo, tá lá o site, entra ali, clica no cantinho direito, não tem mistério, você sai ouvindo em qualquer lugar do país. Aí, Felipe Vidal, beleza? Quanto tempo, Vidal? Entra lá no YouTube, depois tem esse vídeo ao vivo e quase todos os ao vivo. Alguns se perderam na paçoca, mas estão todos ali no canal do Força Livre. Você entra lá, se inscreve. Aí, Andreco, beleza? Tem o nosso Instagram aí, programa Força Livre. Tem o Twitter, que é Forca_Livre. Tem... que mais? Tem também o WhatsApp aí, 54999742061. O Tomás Martins mandou: e aí, meu jovem rapaz? Obrigado pelo jovem e rapaz, estamos juntos. Daí, Luciano Pauleto, como é que tá? Bora, meu, Força Livre tá só começando. Banda Cafeína, Ideais, galera de Castanhal, lá no Pará. Saímos do Pará e vamos para Curitiba, Black Pipe com Chinelo Sem Par. Força Livre pelo mundo, meu, vamos! Onde que tu tá, então? Aqui está. Tudo. Essa só aqui no Força Livre. É nóis aqui. E aí, Cid, beleza? Meu agradecimento especial aí pra toda a galera que mandou feliz aniversário pro programa, fez 16 anos terça, e pra mim que fiz um pouquinho mais. Valeu, obrigado de coração, cara. Eu respondi, acredito que todos. Tentei pelo menos responder. Agradecendo, muito importante. Muito obrigado. Continuem assim, eu fico feliz. O café depois dos primeiros goles ele fica melhor. Pô, agora tá show. Depois vem o inverno, nós vamos meter uma graspa nele. Eu vou pra casa de carro, o pessoal vem me buscar e me leva. Então não tem porquê, né? Não vamos falar isso, que acabou os caras acham que o cara tá mandando bala. Não, tô de boa. Só café mesmo. Mas no inverno vão ter que meter uma graspinha, acredito eu. É bom de ficar no estúdio aqui no inverno, é bem quentinho, cara. Daí, Vantur Felipe. E aí, homem, parabéns, mas tem que ser aqui, né? O que, Vantur? Tem que ser aí. Ó. Aí, a galera de Curitiba. Aí, Black Pipe, Chinelo Sem Par, galera de Curitiba. Agora vamos a Porto Alegre com os Horácios Bordel Royal. Essa só aqui no Força Livre. Vamos, que é o primeiro bloco do Força Livre. Ao vivo pra você.
Vai! Aí, Maurício Rufus, como é que tá, filhote? Beleza? Aí sim! O Maurício é o pior, né, velho? Olha, velho. Bom ter amigos assim que te mandam mensagem no meio da coisa, no meio do furdunço. Ai, Eduardo. O Vantuir Felipe, quanto? 60? Não, cara. 40 e pix. 40 e poucos, o Vantuir. É, corpinho de 30 ainda. 30 e poucos. Ela trabalhava no Motel Royal. Uou! Tu acha o que, mano? Na sequência tem a banda de Vacaria. Aí, Paulo Pisoni. Ela trabalhava no Motel Royal. Os Horácios Motel Royal, galera de Porto Alegre. Agora a gente sai de Porto Alegre e vamos pra Vacaria. Galera da Cana Kings, o nome do som é Por Quê? Aí, Alexandre, é nóis. Essa é nova da Cana. Olha que eu vou ficar velho, velho. Com os parça desse, tu vai aonde? Tá no meio do ao vivo, me manda uma coisa aqui que... Olha os tubarão. Aí, ó. Pra vir pra rádio vem assim, ó. O que tu acha? Não é legal, né? Fazer programa desse jeito, né? Mas na rua tem que usar. Ó. Aqui eu tô sozinho. Eu tenho uma preta também lá que a Muda fez pra mim. Mas eu não botei a preta, hoje eu botei a branca, porque eu tô usando a preta direto. Aí vão dizer que, cara, só tem isso aí. Ó. Ei, Laia! Agora a gente arruma ela bonitinha assim, ó, para não deixar ali esperando na hora de ir embora. Mas funciona, tamo mascarado, cara. Daí, Serjão, mete bala, como é que tá, mano? Altemir Seibel. Primeira vez que vejo passando álcool por fora. Porra, Altemir! Não assim. Aí Luiz Paulo mandou. Eita, não deu pra ver. O Vantuir aí mandou respondendo para o Altamir rindo. A Miriam, boa noite. Luiz Paulo mandou, esse é top. O Sérgio, bota uma de vampiro. É máscara, velho. Quem que tá? Tinha um que fugiu ali. Toca a música da banda Celso Blues Boy sem brilhar. Ah, é o Celso, da banda Celso Blues Boy. Toca! Certo que vai!
por quê? Galera de Vacaria, agora a gente vai pro som da BLs de Farroupilha Nada. Manda um abraço aí pro Fábio, o Gota, aí Gotardo, o Giba, o Paulo, o Jean, o Colau e o Maurício Rufus. Tamo junto, meu. Ficou faltando também o Fábio André ali, que é o presidente do Clube dos Machão. Vamos pra BLs então? Essa é pra vocês aí, galera, ó. Bora, mano, vai! Daí, Vantuir, programa ao vivo semana que vem tem que ter máscara, senão dá multa. Não, acho que não! Eu tô sozinho aqui, Vantuir! Daí, André Dias, beleza? Como é que eu vou botar máscara pra fazer o programa só pra mim aqui, cara? Não tem ninguém aqui, a equipe toda. É a equipe de um homem só aqui, pode ficar tranquilo. Daí, Jefferson Pereira, pode dizer que músicas vai tocar no próximo bloco com o feriado. Posso? Nada. Vai ter White Buffalo com House of the Rising Sun, Kings of Leon com Sex on Fire, Kiss Detroit Rock City, Metallica com Phantom Lord, Iron Maiden com Afraid to Shoot Strangers. Esse é o próximo bloco do Força Livre que não pode tocar aqui no ao vivo. Foi, chefe? Ó o Vantuir, Cascaveletes, pode ser qualquer uma, Cascaveletes. Mania de Porto Alegre, né? E aí, Miguel Burlin, tudo beleza? Olha, eu não tenho nada. Não tenho nada. Galera do WhatsApp, dá um time aí que eu chego depois. Senão não vai rolar. Opa, volta aqui, não pode puxar o bloco. Pessoal de Barbosa mandando mensagem ali também. Na sequência nós vamos chegar lá. Nada! Nada! Essa é a melô do Covid, agora não tenho nada! Faz parte, meu! Agora a gente vai ir para a Máquina Louca, que era uma festa, galera de Garibaldi! Ah, tem que botar um... Bem louco, empolgante. Agora já dá pra sair. Até as 10. É, louco. Vem pra galera. Diz a Miriam, manda o link pra continuar dividindo depois. Você tá dividindo? É, manda o link então, peraí. Vamos mandar aqui no grupinho aqui. Com gente maluca, bebida e rock. Comentário. Vamos botar no comentário aqui, ó. Pronto. Foi ali. Aí, Killer, beleza? O Christian Martins, feliz aniversário atrasado. Evandro, é nóis, mano. Tá aí nos recados aí, ó. Pode ler aí, tem ali o player da Rádio Força Livre. Você clica aí, já era. A vida é uma só. Daí, Miguel Burlin, vamos agora. É o momento puxa-saco. Minha mãe, doutora Sônia, tava de aniversário terça, ó, mesmo dia que eu. Queria saber se podia tocar música pra ela, claro! Daí, dona Sônia Burlin, é nóis! Feliz aniversário pra nós, inclusive, né? Você tava ao vivo também de aniversário na terça e eu também.
Aí, ó. Pronto. Vai tocar sim, Miguel. Chapa nós. Quero uma festa. Garotas malucas. Daí, Davi Antônio Cainelli, é nóises. Máquina louca, quero uma festa. Vamos lá pra galera de Farroupilha da geração final. A gente vai tocar a última do bloco aí, vai especial pra doutora Sônia Burlim. Aí, dona Sônia, feliz aniversário! Tava de aniversário terça. Eu também. Então vamos pra doutora Sônia, oferecimento do Miguel. Aí, ó. Quem é que diz que não rola Amado Batista aqui? Meu ex-amor. Agora. Tá bonito demais. Eu, Amado Batista no Força Livre, velho. Programa Roots. Hoje estou tão só. Foi. Eu tive um amor. Cara fazendo uma roda punk com o Amado Batista, mano. Aí, Jorge Beto, beleza? Meu ex-amor. Tanta dor. É bonito demais. Ó, vou botar o dedão ali. Hoje estou tão só. Geração final. Fechou o bloco então. Aí, Márcio Stechman, beleza? O que eu tenho que falar agora? Agora eu tenho que falar o seguinte. Eu saio do ao vivo aqui do Face, mas a gente segue o Força Livre aqui até meia-noite. E a rádio web, que eu vou dar o endereço agora, é 24 horas direto. Então você entra aí, www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito. Tá valendo ao vivo a partir de agora. Já estava ao vivo o primeiro bloco lá, mas continua no ao vivo lá. www.radioforçalivre.com.br. Canto direito, clica lá, tá ao vivo, tá funcionando. Entra aí no YouTube, esse vídeo e todos os outros, ou quase todos, estão lá no canal do YouTube. Entra lá, te inscreve, libera a sineta, faz o que tem que fazer lá pro canal do YouTube funcionar. É novo, tá começando agora, é limpinho ainda, tá zerado. Entra também no nosso Instagram aí, programa Força Livre, entra no Twitter, Forca Underline Livre, o WhatsApp 549-9974-2061. Tudo isso acontecendo na Zé e Luan Sganzerla, beleza? Então era isso, cara. Vamos sair fora do ao vivo aqui, mas a rádio continua na Rainha FM 90.9 para quem é da região e para quem não é, www.radioforçalivre.com.br. Entra no site, vamos lá, velho. Lembrando, a rádio é 24 horas, só toca música boa, não toca porcaria. Até porque nós nunca tocamos porcaria. Só sonzeira. Fechou então? Fui! Continua que quer. Peraí, deixa eu passar o que vai ter no próximo bloco. A gente tem White Buffalo, tem Kings of Leon, Kiss, Metallica, Iron Maiden, entre mais algumas coisinhas. Ok, então? Segue o Força Livre aí, vamos! Bora! Tamo junto!